Olá pessoal, estou aqui ao lado da professora Mariane, essa grande professora que tem feito um trabalho extraordinário já há muitos anos em Penápolis, ao lado da nossa melhor idade, na aula de ginástica, onde acontece toda segunda, quarta e sexta aqui no Parque Aquático, das 7h30 às 8h30. E de terça e quinta, das 7h30 às 8h30, lá no Centro de Lazer. Estou aqui também ao lado do nosso secretário municipal de esportes, nosso amigo que tem feito um trabalho muito competente dentro de Penápolis, o Leandro Pérez. E juntos assumimos o compromisso com a melhor idade em retornar, em comprar as novas tornozeleiras, os novos pezinhos, para que nós consigamos fazer uma atividade muito mais justa, muito melhor para essas mulheres e esses homens guerreiros do nosso município. É com dignidade, é com amor ao próximo que continuaremos trabalhando para melhorar a vida de vocês e da sua família.